Primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão Hateten, durante ne sina apoio ona Timor-Leste e área oi-oin, tamane ne husuna fatin sina ne apoio ho di halo desenvolvimento e harilaran. Sanana hatu asunto ne hafuin fila husi sina. Neve ami kulia, kulia tua, kulia kono ba relações, kulia kono ba áreas cooperação no bebe la lao e tino lima mané. Neve la sai boatida concreto também, encontro cortesia, loja encontro lá os visita oficial nenhum. Não é bem, agradeço-te por eles, e repete a bebê, agora, não é? China foi apoio ita, apoio diplomático, desde o que eras bem direita, se funo, se irá mais apoio, e tal, enquanto o Rai Balon até apoio fala Indonésia, o Rai Balon até, mas não há que estar em intenção, se não é, não é bem. Também nem aqui da Areba China, nessa raída, não é bem, amigo. Depois, a senhora Malu empresários falam, mas lá os para a tua China, lá na contrato, mas bem, a senhora Malu, Timor, Russo, Loque, Oramata, bem, empresários, investidores, Siremai, nós criamos emprego. Sir Semai, se colheu o Ministério Sir, lá escolheu o Rau. E Guzona colheu o assormá-lo ao Primeiro-Ministro Coreia e nós encontro de amizade, amigo. Eu agradeço a Bebes, Coica, Ninha, apoio e a Timor, Halo Botbarak. Vamos agradecer a Coreia, a Bele. Lori tina jovens lubukida bala ke Davis bai hinaba. Alain dene, sefi governo mos apresia atleta sira nebe mak representa ona Timor Leste ia Asian Games. Ia voleibol da praia e tela kon rua, mananida, mas rai baru lori atletas ne atus ba atus e dene la torre nulo magari. Ali dat moi me have the house blika was chef sit at the and so ring there I'm like ki give me em about I'm ne like ki give me mas pronto e da nessa experiência nessa mas motivação ida para o Ministério de Negócios, Ministério de Juventude e Desporto, o jovem Sira, na vez Sira agora fila, né? Lá os de Tobarito, quando a tua fala, mas a semana aí de laranja, lá a botira, e a vida desenvolve o desporto, ia Timor, ia áreas oi. Durante, né, se na apoia na Timor-Leste e a área infraestrutura, saúde, educação, não se luctan. Adelito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.